Such a tragic, rather painful sight. So embarrassing. Soaring back to my heartache, holding hands with the night. Hopelessly hoping you'd call. If we think about it, we think too much. Maybe we should talk about it, should be enough. But we'd never be enough for us if we not give up. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje foi o dia, né, que vocês estão vendo, dia de colocar a cobertura aqui na frente. Fala com as titias, mãe. Oi, titia. Como vocês estão? Como vocês estão? Tudo bem? Tudo bem. Vai lá ver papai, vai. Também. Vai, vai lá ver papai. Pois é, gente, a gente tá fazendo a cobertura aqui. Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho. Não é um vídeo muito completo, muito extenso, não. Mas é pra mostrar pra vocês, né, pequenas mudanças, pequenas atualizações que a gente tá fazendo aqui. E a gente já fez uma boa parte da cobertura, já telhamos essa parte da garagem aqui, onde antigamente era coberto, e já começamos a fazer a cobertura daqui da frente também da casa. A gente colocou telha translúcida para não fugir tanto a claridade aqui da casa, tanto aqui na parte, né, em direção a esse quarto aqui, quanto aqui na frente da casa, aqui, ó. Vocês vão ver aqui, tem uma telha translúcida, né, leitosa. E aqui também no corredor, para não tirar a claridade desse quarto aqui também. Então, vocês vão acompanhar um pouquinho aí de como foi essa construção dessa cobertura barra garagem, né, aqui da frente da casa. Seu Adailto já está em cima da casa também, porque vai precisar fazer uma calha, né, uma parede também de vedação toda em aço no fundo dessa casa aqui. É calha, né, amor? Que fala? Rufo de vedação da casa. Então depois, isso aqui é um assunto para depois, a gente vai mostrar depois que já tiver tudo nos conformes. Agora não vou mostrar não, porque a casinha ficou com umas paredezinhas aqui meio amareladas, mas depois a gente vai, né, resolver isso. Ainda tem que pintar a casa toda, ainda tem que lavar isso aqui tudo, pintar teto, pintar tudo. Já comprei a tinta, comprei tudo, mas, né, tá precisando dessa parte aqui. Então, sábado que vem, seu Adailto vai voltar aqui pra casa pra tornar fazer todo esse... Tornar fazer, ó. Pra fazer, pra concluir todo esse processo aqui de vedação dessa casa. Então, vocês vão ficar aí agora com o vídeo, né? Da construção aqui da nossa garagem. Não terminou ainda, mas vai terminar, com fé em Deus. Então, vamos lá pra mais atualizações aqui da casa de bairro, né, minha gente? I'm so, so, so sad. Since I lost you, I've been hiding. Think you saw me with your friends last night. Yeah, I think it was you. Such a tragic, rather painful sight. So embarrassing. Soaring back to my heartache, holding hands with the night. Hopelessly hoping you'd call. If we think about it, we think too much. Maybe we should talk about it, should be enough. But we'd never be enough for us if we not give up.
loves dad. Deixa eu falar uma coisa com vocês aqui, galera. Tá formando chuva. O pessoal tá ali, ó. Colocando já a parte do telhado. Não sei se finaliza hoje. Tô sábado a fazer. A cremalheira do portão também eles arrumaram pra gente. Vai pintar o portão também. Eu ia pintar, né? Mas o Adail vai pintar pra gente. Aí agora ele tá terminando de fazer ali, ó. A parte da cobertura terminou, né? Começando a fazer a cobertura, tá ficando bonitinha, gente. Olha que graça, que lindinho que tá. Oi? Vai comprar o quê? Vai, porque aquelas ali não tá prestando, não tá tudo empenada, tomou muita chuva. É, tem que ser da quadrada. 4h47. Vamos, ó. Before, can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something. And if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. It's all been a waste of time. How could somebody with someone else if you can't be by yourself? Yeah. I got my problems. Lately I've been fading out, holding out, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something. If I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. It's all been a waste of time. For something, and if I
close my eyes. It's all been a waste of time. I was out waiting for something. Aí, gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui como é que tá. Tá vendo? A trilha translúcida pra dar claridade aqui no quarto. Aqui ainda vai ter toda uma manta de vedação, porque não terminou ainda, tá, gente? Mas vai ter toda uma vedação ainda, vai ter vedação ali. Seu Adair tá lá no teto, lá em cima da casa no teto. É aranha, é? Tá em cima da casa, né, pra ele ver toda a vedação pra gente. Então, a garagem aqui, ó, barra cobertura, tá quase pronta. Tá faltando pouca coisa pra fazer, ficou bem grandão aqui, ó. A gente trouxe 3 metros de distância, né, daqui da porta da frente da casa pra cá, ficou bem bom. Ficou assim, ó, deixa eu mostrar aqui. Ficou uma amplitude muito boa aqui. Olha só. Tá vendo? Vai ficar melhor ainda quando terminar. Tudo bonitinho, quando a casa já estiver pintada. Que esse piso estiver todo pintadinho também. Vai ficar bem melhor. Mas já deu uma diferenciada boa aqui, né, gente? Olha só como é que tá. Meu esposo já começou tirando todo o matinho, né, que tava aqui. Vai terminar de tirar ali também. A gente vai catar aqui todos os entulhos também. Começar a retirar, né, essas coisas daqui. Pegar aquele pedaço de armário ali também, jogar fora. Essas coisas aqui também, né. Brita aqui, fazer uma doação pra alguém que tá precisando. E é isso aí, gente, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês a frente, ó. Ó como é que ficou bem bonitinha, tá vendo? Ali tá faltando pintar. Meu esposo vai subir lá pra poder pintar. Fazer tudo bonitinho. Aí a senhora já desceu de lá agora também. Aí, sábado, vai começar a fazer. Aí, tomara que termine esse final de semana, né, gente? Hold up just a minute. Been looking for some help. Just to find myself. Yeah. Been losing my focus. Like a thousand times before. Can't take this anymore. Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions.